acabou nesse momento a final de 40 anos masculino do ITF Sênior do Rio de Janeiro. Tem uma particularidade sobre o Lever, que ele, o ano passado, ele subiu para 40 anos. Ano passado ganhou todos os torneios que disputou no circuito sênior, não perdeu um único set. Esse ano está indo pelo mesmo caminho, teve grandes dificuldades lá em Brasília, mas ganhou o torneio e aqui igual. Qual é o segredo, meu amigo? Não, primeiro agradecer a vocês aí a oportunidade, a cobertura toda que vocês fazem aí dos torneios do site. Como você falou, lá em Brasília eu podia ter perdido tanto a semifinal como a final. O William Laje de Minas Gerais e o Antônio Aro lá de Sorocaba, São Paulo. Não consegui virar o jogo, né? Mas eles podiam ter ganho. Não sei qual o segredo, não. Você faz algum treinamento específico? Você... Eu dou aula o dia inteiro. Esse ano eu tô jogando menos torneios aqui internos do que tinha, que eu parei de jogar, jogava até ano passado. Mas são jogos duros aí, tem adversários fortes aqui no Rio mesmo. Teve o Narc, né? Infelizmente o Gilberto não pôde jogar a semifinal. Uma chave de 40 tava dura, Eduardo Barbosa. Acho que tá bem nivelado ali. Conta um pouquinho, juvenil, você tentou profissional, como é que foi sua vida esportiva aí até o sênior? Eu não joguei juvenil, comecei a jogar tênis aos 14 anos. Eu jogava futebol e com 17 eu comecei a dar aula de tênis, fiz a faculdade de administração de empresa, depois eu me especializei, fiz os cursos todos da USPTR aqui no Brasil, foram 6 cursos, fiz vários da CBT, fui para Espanha fazer o curso de coach do Sanchez e Casal, pô, acho que hoje, se não é a melhor, é a segunda melhor academia do mundo, e comecei a jogar as etapas todas aí do circuito carioca. Brasileiro não dá pra jogar todas, a gente joga aí 5 em média no ano. Mas foi legal, né? Que aí em 2007, quando eu fiz 35, aí encontrei um monte de gente aí forte aí, né? Pô, só pra não ser rápido aí, Miguel Kelbert, Narc, Fulvio, Marco Silva, quando jogava a nossa categoria. Brasileirão em 2009 em Belo Horizonte, no Minas Tênis Clube, joguei com o Muca, que foi, pô, sei lá, um dos melhores juvenis que o Brasil já teve, o Marcos Leite. Outros. É até difícil falar, porque você acaba cometendo injustiça, é, né? Tem muita gente boa jogando. 35 você chegou a ser número 1 do mundo. Na categoria 35, meus 5 anos eu terminei como número 1 do Brasil, da CBT. E em junho de 2009 eu fiquei número 1 do mundo, mas foi tão rápido que eu nem vi, eu só fui ver depois lá naquele best ranking lá. Sim, na biografia lá, né? Com até um aluno que me avisou, é legal, né? E no 40 eu em momento algum saí dali entre os 5 primeiros da ITF. Só que eu só tô jogando os torneios aqui no Brasil, né? Eu tô conseguindo esse ranking, graças à CBT também, que promoveu todos os torneios, né? Antigamente só tinha Porto Alegre de grupo 1, Brasília, quando substituiu Curitiba, passou a ser grupo 1, tipo, segunda, terceira semana. E os outros torneios agora também são grupo 2, então deixa a gente com o ranking lá em cima, né? Perfeito. Legal. Parabéns. Obrigado. Vai disputar o próximo evento aonde? Uberlândia. Uberlândia, Brasileirão. Brasileirão, vitória no Uberlândia. Parabéns. Valeu, boa obrigado. Sorte. Parabéns para vocês aí.